maldito! Burn! Burn, maldito! Burn, Gustavo! Burn! Vai, voa. Voa em 3, 2, 1. Boas, pessoal. Aqui foi o Gustavo Esteves, mais um vídeo no canal hoje. Vamos ver o olho do Gustavo. Estamos aqui na família, tu! Cala-te a boca! Estamos aqui com o José Guilherme. José quem? Repete lá como é que tu disseste. José que é um. José Cagueu. Sabes que é para o YouTube. E vamos ver este papel da verde. O está ardendo. Burn, maldito. Burn. Burn. Boa! Burn. Boa! Burn. Cala-te! Burn, Ele maldito. está quase, olha ele a subir. Ah, pois. Pessoal, olhem só em este amplificado. Vocês estão a ver. Pessoal, eu sei que vocês gostam de Olha. Afinal, nem sei, é o nosso segundo vídeo do canal. E o castigo. Olha isso. Ai, está falando de cinza. Mas antes estava tão lindo a voar, tinha partículas, parecia aquele novo cubo de Minecraft, sabes? Que faz Olha, dano ainda quando nós sobrou. colocamos. Sobrou pouco papel. Tens algum limpar na boca? Ah? O que é que tu... O que é o quê? Não, nada. Então, pessoal, olhem só! Burn! Eu acho que tenho que parar, não? Então, deixem o like no vídeo. Não paras. Eu sei, deixem o like no vídeo. Espera, eu vou-me limpar a boca. Está tudo a gordurento. Não, a minha está gordurenta. Mas vai ficar bom para o vídeo. Ai, eu vou espirrar, eu acho. Não é possível, senão vai estragar tudo. Não, joga assim. Abre. Ok, vou abrir. Abrias. Assim fazia. Uau, eu fazia de uma maneira. Oh! Tá bom! Ah, sério? Meu, acho que vai voar, vai. Olhem! Meu. Olha só. Burn, papel! Cala. Não sei porquê. Posso gravar? Está a voar porque. Pessoal, aqueles que viram, eu vou. Ui! Olha aqui! Aqui embaixo! Olha! Ele caiu. Pessoal, vou meter na edição muitas vezes só para vocês verem. Eu gravo, pessoal, olhem só isso. Pessoal, é uma loucura. Uau. Meu, ele vai voar. Olha, ele está-se a mexer. Ele Só vai estou voar. a ver que tem aqui vento, né? Ele está-se a mexer bué. Não é, José? Sim. Olha. Ele está a desaparecer. Está-se a comprimir. Pessoal, vamos-vos explicar. Grava-me. Então, pessoal, eu vou ser o vosso professor. Quando você mete uma folha de papel no fogo, por exemplo, ela vai se comprimir, vai queimando e comprimindo ao mesmo tempo até que se desintegra. Então, já podem. Pronto. Eu acho que a música deu para ouvir a tua voz. Ou a minha só. Ih, quase que mostrei ali. Eu acho que já não tem nada, só tem aquela coisa ali. Acho que vamos terminar. Olha aqui. Tem uma folha gigante, pessoal. Grava. Espera, mas é verde. Espera, é verde. A folha. Mas espera, vou só fazer uma coisinha. Não queria meter a toda. Então, Corta a metade. vamos só meter um pequeno pedaço a ver se ele elimina um pouco o fogo. Ih, meu! Olha! Ela ficou aqui, é sério.
Nossa, olhem só, parece uma nave especial. Parece um extintor ou uma coisa. Olha aqui o fogo. Eu acho que vou jogar, já está-me a queimar o dedo. Vai. Não estava-me a queimar, mas... Estava sujo. tens Estava que limpar. quente, estava quente. Vai, é uma metadinha, não podes meter tudo. Vai. Olha, vou só testar, hein. Burn! O que é que está a acontecer? Tem água, vai apagar o fogo. Olha! Está a ficar Uou. todo preto. Parece uma salada. Parece uma salada queimada. Isso. Parece que já vai voar. Vamos nos chegar um bocadinho para trás. Oh, então porquê não meti esta toda? A sério? Por causa disso. Pessoal, Oh, está-se a comprimir. está-se a comprimir, mas não está preto. Não está a ficar preto. Tens que mudar de lado. Eu espero que estão a ver. Eu só meti aqui isto aqui à frente para vocês. Pessoal, eu vou só ver onde é que está o pau de ferro. Aleluia! Aleluia! Oh, já ficou preta. Olha, mete ela no fogo. Estamos a cozer hambúrgueres. Tananana. Pronto, agora já está no fogo. Ui! Pessoal, olha lá ali Pessoal, dentro. olhem só o que é que eu vou fazer. Para acelerar um pouco o progresso, vocês vão ver. Ah! Não estou a conseguir apanhá-la. Ó. Sabem o que é que eu vou fazer? Como não consegui apanhar. A tablet está a cair no fogo. Ajuda rápido. Para. Apanhei. Eu não estou brincando. Ela não caiu, sou eu que estava a fazer o barulho da câmera lenta. Ai, avançados! Está a picar bué. Eu vou para o outro lado, pessoal, assim vocês Pessoal. conseguem ver melhor. Vocês vão ver, vai estar a voar. Vai voar? Como? Vão ver, pessoal. Pessoal, olhem aqui, ó. O que é essa coisa azul? Vamos meter isso, não é? Isso aqui para I fogo. believe I can fly. Não gravei. Sério? Sim, não Espera, gravei. vamos E refazer. que flores estão giros. Tá, pessoal. Tan. Mas desta vez tu filmas. Agora vou. Espera. Uau, já não consegui apanhá-la. Ah, I believe... Caiu na minha cara! Olha, está aqui. E vou fazer isto. Onde é que está? Está aqui. Viu? Vamos tocar nela em vista. Morreu. Oh, maldito. Mas vamos terminar o vídeo por aqui, porque vamos ter que editar. Espero que tenham gostado do vídeo. Filma-me assim. Olha! Eu vou-te filmar, mano. Grava-me tudo. Então, vai, fala. Cliquem no gostei. Adiciona aos favoritos. Um abraço! Espera, vai mais para o sol, que nem dá para ver a tua carinha maravilhosa. Vá. Ah, não, vai mais para o sol. Meu, vai aqui. Ui! Vá. Cliquem no gostei. Adiciona aos favoritos. Um abraço. E até à próxima. Compartilhem com os amigos. Amigos.